E aí, Mike, tem alguma notícia, alguma coisa acontecendo de errado na cidade que a gente tem que resolver? Então, galera, até agora nada aqui pra resolver. Pelo jeito não vai ter nenhuma missão hoje não, hein? Ué? Galera, eu não sei vocês, mas a gente já tá aqui embaixo há muito tempo, cara. O computador hoje, graças a Deus, não apitou, mas eu tô morrendo de fome, velho. Bom, Nossa, você eu quer comer também. então alguma coisa? O que que você quer comer? Cara, não sei, vamos lá fora procurar alguma coisa pra comer. Eu acho que Uma lá. pizza. Pode ser, bora! Acabou. Saudade de uma pizza, enfim. Mas Realmente, faz você tempo, sabe hein? onde tem uma pizzaria boa aqui? Então, tem aquele esquilo bem pertinho. Só a gente ir lá pedir a pizza bem barata e depois a gente volta. Vamos lá. Cara, bora então, velho. Vamos lá, tô pronto, Mike. Oi, esse elevador demora demais, cara. Demais. Peraí, Sim, tá cara. demorando mais que o normal. Tá demorando mais que o normal Pera, mesmo. ele não parou? Vocês não estão sentindo? Eu não tô sentindo o elevador dar aquele tranco, nem nada, moço. Eu Né, também não, normalmente, hein? por mais Peraí. que seja difícil, dá pra perceber que ele tá subindo, né? Ai, meu Deus, galera, ferrou. A porta emperrou, não tô conseguindo abrir. Sério? Ah, droga, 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 droga. Ah, E ferrou, que. galera. Eu tô com claustrofóbico. Eu tô Mike, passando mal. calma, Tem que calma, calma. botar o É normal carro. o elevador parar de funcionar. A gente é herói, Mike. A gente salva o mundo. Calma, o que a gente tem que fazer é sair do elevador. De forma bem Ah, fácil. moço, olha, tem aquela parte lá de cima do elevador, sapão. Pera, Ah. deixa eu ver se tem como abrir. Boa, tem como abrir sim. Mas como é que a gente Nossa, vai peraí. sair pra Eu tenho cima? uma escada disso aqui comigo. Ai, Mike, coloca a escada aí. Aí é boa, vai na frente, Peck. Peraí, Eita. galera, encontrou uma coisa que não é muito normal aqui não, hein? Que é isso? Isso aqui não Eita! tem. Passagem. Isso aqui não é um caso Ei. a saída. Galera, isso aqui não é aquela casa não, Galera, hein? olha, eu já peguei esse elevador milhares de vezes e só tem dois andares. O que a gente sai da casa e o da caverna. Nunca paramos aqui, hein? Realmente estranho isso, né? Peraí, deixa eu dar. Vamos dar uma Ih, olhada. galera. Esse lugar é Tem totalmente. computador aqui. Eu conheço esse tipo de computador, galera. É aqueles computadores que. Olha aqui, tem um balanço que leva pro esgoto. Que tipo de gente brinca com isso? Cara, tem pizza aqui. Pizza. Olha, opa! Essa Opa! Vamos pegar pizza uma tá aí, hein? pizza aqui. Olha aqui, tem. Galera! Olha esse lugar! Caramba! Isso aqui é tipo um lugar de entretenimento, diversão, tem tipo de tudo, tem sinuca! Olha isso Peraí, tem uma aqui! escada aqui. Vamos descer lá. Vamos. Que tem aqui? Que lugar é esse? Isso aqui faz parte também da seção de heróis, ou pelo menos da Olha aqui, Peck, caverna? o mapa da cidade. Por isso, essa aqui que é a nossa mansão, ó. Então é praticamente embaixo daquela mansão. Caraca, verdade! Olha, moço, aqui também tem um computador da. Não igual lá de dentro, mas é uma versão mais antiga dele, tá Isso é vendo? verdade. Ai, tem um rato ali, galera. Tem um rato ali. Quê? Ai, meu Deus! Ai, caraca, Mike! Mike! Mata o rato! Você matou? Matei. Caiu na Matei, privada, galera. dá descarga, Dá vai! descarga, autêntico, dá descarga, Ih, caramba! galera, Que peraí. lugar Ai, eu maluco! vi. Cadê o nosso. Subi no rato, foi mal. Nossa, Acho ô. que eu tô começando a entender, galera. O Nossa, quê? Um que rato rato. nojento e gigante, cara. Que lugar é esse? Um rato, galera, um esgoto. Peraí, paciência. Ah, não. Sabia, sabia. Você matou ele, Mike. Você matou o Galera, mestre Splinter, eu matei Mike. o Mestre Splinter. Você tacou ele na privada. Meu Meu Deus. Deus. Meu Deus, eu não sei o que dizer. Galera, a gente acabou de descobrir uma nova seção daquela caverna que tipo, é um local totalmente tematizado das tartarugas ninjas. Aqui é o esgoto que eles utilizavam, no Calma, caso. moço. Caramba, Será que galera, que então, da hora! nesse tempo, meio tempo que o elevador tá descendo, tem várias outras cavernas de diversos universos de heróis também? Talvez Talvez. sim, autêntico. A única maneira de descobrir é a gente ir tentando, pelo menos na sorte, um elevador parar e a gente acabar descobrindo um novo Cara, será andar. que tem aquela fortaleza lá do Superman? Que ele vai lá conversar com o pai dele, o Caleb, essas coisas Então, assim? a gente tem que ver. Poxa, não sei. Seria legal se tivesse, né? Cara, vamos Enfim, voltar pro elevador e apertar o botão milhares de vezes. O que vocês acham? Não, peraí, Peraí, eu quero pegar autêntico. armadura, eu quero pegar armadura, eu quero virar alguém. Eu quero virar o Leonardo, o Leonardo. O que vocês acham? Vocês vão virar quem? Pode Eu ser, acho. eu vou ser o Rafael, cara. Eu vou O virar o Rafael. Eu Leonardo, vou ser o cara. Michelangelo porque ele é meu preferido. Aliás, seu nome é Nossa! Mikkel. Olha, eu só Mikkel. tenho até a katana Mikael. dele. Caramba, vocês têm. Nossa, mas você consegue girar Assim. esse nunchakus aí? Fih, ó. Cara, sabe que. Moço, sabe o que é legal? Que mesmo usando a armadura, a gente ainda continua com nossas características. Por exemplo, o Mike com óculos, você com seu capuz e eu com fone de ouvido, cara. Né, muito Da da hora. hora, hein? Sinceramente, Peraí, salvar galera. o mundo agora como tartarugas ninjas vai ser bem legal, Galera, vocês hein? estão ouvindo isso? Ah, não. Ah, não. Ah, Será não. que. Como assim? Não, não, até que não, até que Aqui. não. Como Meu assim o Deus, alarme tá peraí. tocando Ah, aqui? mas esse computador tá funcionando ainda, moço? Né, depois. Vou Tá tentar tudo ligar ele aqui. esgoto. Ah, não, ferrou. O quê? Galera, o principal inimigo das tartarugas ninjas fez uma coisa muito ruim. Quem que é o O inimigo dessa. destruidor, galera. Ele Ai. derrubou um avião na cidade. Quê? Sim, galera, ele viu. Nossa! Peraí, pelo jeito ele derrubou o avião pra conseguir arquivos confidenciais que estavam nesse avião. E Authentic, você tá caiu em cima treinando, de um Authentic? prédio. Tô, cara, calma, eu tô treinando aqui, tô tentando ver um pouco como funciona a armadura. Ok. A gente quis ir lá.
Vai. Então destruiu um avião, mas como assim? Ele já destruiu, acabou. E aí? Acabou. E que tá, Peck? Ele precisa pegar os arquivos, então ele tá lá nesse exato momento e a gente precisa ir lá o mais rápido possível impedir ele, porque esses arquivos são confidenciais. Vai, ok, então... vamos, então pensa com tartarugas ninja. A gente só ataca à noite pelos prédios e a gente vai pelo esgoto. Tem um esgoto ali, vem galera, me segue, vamos eu acho lá, que é o seu caminho. Bora. Então a dica é, vamos pelos prédios, porque tartarugas ninja sempre iam pros prédios. Galera, mas vem aqui, galera, vem cá, volta. Oi, vamos fazer aquele negócio que as tartarugas ninjas fazem. Comer pizza, né? Não. Tartarugas ninja ativ... Não, não é desse, né? Não, ativar, você tá... Vamos lá. Tá, desculpa, vamos lá. Galera, o lugar é incrivelmente grande. Olha o tamanho daquele avião, ele é enorme e ele tá, tipo, destruído no prédio. Nossa, galera, vai, será que deve ter alguém machucado por lá? Vamos lá, pessoal. Vamos lá, peraí, galera, é o seguinte. Tem uns ninjas aqui embaixo, pelo jeito é o clã do pé. O clã do pé, não. Esse é o mesmo nome, né? Caramba, sim. Muito bizarro esse nome, enfim. Vamos pular de prédio em prédio, essas tartarugas ninjas fazem calma, isso, calma, acho calma, que eles calma, conseguem. Calma, moço, tá. Não é porque eu peguei a armadura que eu vou deixar meu medo de altura de lado, né? Então eu vou em cima de você, Peck. Ok, caramba. Então já fica aí, enfim. Vamos lá! Bora, vamos lá, vem! Vem, eu tenho que pular já! Vai, valeu, obrigado, moço! Calma, galera! Vai! Ô, tem uns caras com as armas aqui, cara! Não, tá atacando. Caramba, derruba de tiro! Peraí, eu vou tirar. O Mike jogou do prédio, moço! Vai, nossa, tô tocando os caras pro outro prédio, caramba! Galera, eles são bem fortes, hein? Eles são bem fortes mesmo, hein? Bom, Authentic, isso aqui você tem medo, isso aqui é só cair, né? Ai, eu caí, mano! Quase, Authentic! Pula, galera, vamos lá, eles são muito fortes! Eu vou pegando os aqui! Caraca, mano, tão me batendo muito! Eu não tô controlando ainda o meu poder! Galera, vocês que. Galera, tô levando muito dano! Só, foge, Peck! Sai! Ai, galera, tô me afastando, acabei pegando fogo! Calma, foge, Peck! Vou derrubar eles dos prédios, Mike. Vai, a maneira mais fácil é derrubar o prédio. Nossa, você não morreu. Aí derrubamos, boa. Aí outro aqui, filho da mãe, sai. Vai, galera, pega os caras. Boa. Beleza, ó, tem outros dois ali embaixo, mas eu acho que eles não vão conseguir subir, não. É, eles estão procurando alguma maneira de subir. Eles não vão conseguir. Tem que esperar meu medo, né? Posso ir na frente? Vai na frente, Authentic. Vai, bem devagar. Olha pra baixo, cara. Tartaruga ninja, Authentic. Tem uma tartaruga ninja. Você tem medo de altura, cara. Vambora. Boa. Do outro lado. Beleza, a gente tem que chegar no avião o mais rápido possível. A gente tem que descobrir uma maneira de passar. Ai, caramba! Caraca! O que foi isso? Não sei! É, pelo jeito ele armou bomba aqui nesse prédio. Vocês estão bem, moços? Tô. Tá todo mundo bem? Tô bem, tô tranquilo. Galera, dá pra gente. Ai, caraca! Tem isso aqui! Aonde? Aqui, ó, só cair aqui embaixo. Nossa! Tem um fortão! Eu não sei onde o Mike tá, eu tô perdido no prédio. Eu tô aqui embaixo, Authentic, exatamente embaixo da explosão. Cheguei, pera. Tem um fortão, tudo pra cima dele. Vai, eu vou tentar desarmar ele, calma. Boa. Caraca, galera. Galera, agora continua, olha só o cenário, olha só essa cena, olha esse avião. Olha os policiais ali embaixo, né? Você, eu tenho que subir no pé. Nossa. Vai, vou subir no pé, calma, vai, leva, você tá levando nós três, hein, Peck. A gente vai fazer tipo aquela coisa acrobática da tartaruga ninja. Isso, vai. Cuidado, Peck, chegamos. Ai, caraca! Aqui, bati eles! Acho que não dá muito certo aqui, galera, por causa do teto do andar. Mas vambora! Caraca, eu tirei uma shuriken deles! Boa! Tirei também! Vou dar mais cara! Adoro subir em cima deles. Mais um! Tô tirando todas as espadas deles, vai! O moço. Mike me desarmou de novo, Mike! Eu desarmei não, acho que dessa vez! Aí, ó, tirei! Devolvi, peguei de volta! Aí, peguei o machado e vou usar contra ele. Que da hora, Bom, Tente, subiu o machado dele. Vou subir nele. Vai, boa. Todo mundo. Boa. Galera, vamos subir no topo do... Vamos subir, na verdade, até a gente encontrar o avião. Talvez o destruidor esteja lá, né? Sim. Talvez esteja lá. Por aqui dá pra subir, né, moço? Toma cuidado com o destroço do prédio, que a estrutura pode estar abalada. Ai, caraca, mais um ninja. Espera aqui. Aí, eu tô tirando a espada dele e, mano... E galera, o fato da gente ter matado o Mestre Splinter, vocês não acham que é muito ruim, não? Mudando de assunto meio malucamente. Mas você acha que o Mestre Splinter vai morrer pra um... Ai, me ajuda, cara, tem um grandão aqui, velho. Eu tô indo pra cima dele, Authentic. Vou desarmar, vai, calma. Boa. Boa, desarmaram. Ai. Bate nele, ele é muito forte. Ele é muito forte, né? Vamos jogar ele do prédio, espera. Ai, eu ia tentar quebrar o vidro. Mas beleza, vai. Galera, ó, vamos subindo aqui, hein. Nossa, já dá pra ver uma parte do avião aqui destruída, olha que maluco. Caramba. Verdade, calma, moço. Aqui a estrutura deve estar muito abalada do prédio. Nossa, tomou tá muito demais. Cuidado, qualquer piso, sei lá, pisado aqui, em falso, a gente consegue... Aqui, por aqui. Authentic, vem por aqui, tá vendo? Aí, tem boa. Cara aqui. Cara, cuidado, moço. Cuidado, calma. O cara tá atacando o shuriken, dá muito dano.
Pera, eu vou jogar. Joga aqui, ó. Vou quebrar o vidro agora. Vai, monstro, joga pra fora. Vai, quebra o vidro. Cara, quebra o vidro também. Vai, vai. Cadê ele? Empurra ele. Vai. Droga, ele morreu antes. Mas seria legal, hein. Ó, tem mais um andar aqui. Quanta shuriken tá ficando aqui, hein? Nossa. Galera, olha isso aqui. Moço, será que dá pra entrar dentro do avião? Você consegue abrir? Eu acho que não. Ai, não consigo muito bem não, galera. Tá tudo destruído. Olha aqui, galera. Entra aqui nessa parte. Tô destruído, olha só. Nossa. Nossa, bom, que maluco. Tinha passageiros nesse avião ou era só mesmo de carga? Não, eu acho que ele tava carregando somente informações preciosas. Porque normalmente quando o avião vai carregar alguma coisa que é extremamente preciosa, só vai o avião, né? Tá, entendi. Eu acho, né? Não tenho certeza. Tô chutando aqui. Olha só. Agora a gente não tem pra onde ir. E agora? Bom, a gente tem que subir... Bom, nem o sinal do destruidor, né? Então não tem mais o que subir. O que a gente faz? Peraí, Peck. Eu acho que ele pode estar lá em cima. Peraí. Tem um caminho aqui. Mas com cuidado, galera, Authentic. É muito alto. Ah, não. Authentic, vem cá fora, Authentic. Eu perdi de vocês, moço. Eu tava ali dentro. Ah, eu tô vendo. Ah, ai, cara. A gente vai ter que fazer uma coisa que não é muito legal. Ai. Caramba. Peck, cadê você? Pera, vem cá. Tenta subir aqui em mim. Tenta subir em mim. Vai, vai, Mike. Faz esse parkour por mim. Vai, agora é minha vez, pulei. Sobe em mim. Vamos vai, lá. Esquece o que é que eu subi em você? Subi, vai galera, vai. Vamos nós três, eu tô aqui galera. No topo. Boa, galera. Vai. Mike, vai, mano. Mike, toma tá cuidado, bem, Mike. A gente precisa se preparar. Se ai, moço. Ai, calma, Mike, você tá batendo na minha cabeça, velho. Quando ele estiver dentro, a gente vai ter que dar um jeito de derrotar ele. Ele tá lá em cima, Mike, o destruidor? Acho que sim, então, vamos preparar aqui agora. Tô preparado, hein. Pode destruir de uma vez. Vambora, Mike, vambora, Mike. Bora pra cima do cara. Bora, vamos lá, galera. Vamos lá. Pelo jeito ele tá aqui. Ai, ele tá mapa, cima. Vai. Calma, pessoal. Vou... Caramba, eita! Nossa, tá explodindo as coisas. Esse cara tá maluco. Vai, arrebenta ele, galera. Você quer que consegue fazer ele cair do prédio? Alguma coisa assim? Eu não sei. Pera, moço. Ai, caramba, peguei o shuriken dele. Calma, vamos ele é muito forte. Juntar nele ao mesmo tempo, cara. Ele não sei se ele vai conseguir bater. Galera. Tempo. Vai. Tenta subir nele. Vai, tenta tacar ele. Ele vai explodir as bombas, galera. Vai embora. Nossa. Calma, o que tá bem? Caraca, Peck! O que calma, aconteceu? O que aconteceu? Vai lá, eu seguro ele. Ele vai estourar, vai estourar a bomba. Nossa, galera, eu tô... Caraca, essa bomba me desacordou. Bora, vamos pra cima dele. Galera, ele caiu. Tenta tirar da mão dele, velho. Tenta tirar a arma dele. Eu consigo, ele tá no lugar... Ai, nossa! Nossa, ele... Ai, galera, calma. Calma, Peck, sai do lado. Eu sei. Ele é muito grande. Tenta jogar shuriken nele. Ele tá tentando destruir a estrutura do prédio, pessoal. Não deixa ele descer os andares, não, cara. Vamos levar ele lá pra cima de novo. Vai, eu tô aqui em cima, Ele vai descer, ele vai subir? Não, ok, ele vai continuar aqui embaixo. Calma, beleza. A gente vai tentar. Calma, eu tô tentando. Cuidado com a minha bomba. Nossa. Galera, tenta destruir ele. Ele tá querendo cada vez mais pra baixo. Bora. Tenta derrubar ele do prédio. Se a gente derrubar ele do prédio, eu acho que é a melhor coisa que a gente pode fazer. Nossa, galera, toma cuidado. Calma, cara, vamos usar essa bomba dele contra ele. Vamos pra um bora do prédio e fazer com que agora, ele... Agora que a gente derruba. Ele caiu. Uou, caiu junto com ele. Droga, ele caiu lá embaixo. Eu acho que ele já foi. É que você tá bem, velho. Droga, a queda não foi tão alta aqui assim, mas eu acho que lá embaixo já é alta, né? Você consegue ver ele? Ele tá não, parado, mano. Ele tá sentado, ele tá deitado, eu não consigo ver. Tá, ele deve ter desmaiado, cara. Vamos descendo por aqui, vem, Peck, ó. Dá pra descer devagar por aqui, ó. Vem. Aí. Okay. Opa, tô aqui, ó. Tô na varanda do prédio. Vai, vamos descendo pela varanda. Vamos. Eu encontrei algo que muito... Encontrei os arquivos, galera. Ele tá no helicóptero particular dele. Boa, eu vi, eu tava perto dele. Beleza. Pula na placa aqui, Authentic. Vem aqui pra baixo. Ótimo, ele tá desacordado, Authentic. Boa. Agora a gente só chamar a polícia, prender ele e dar o fora daqui, né? Mano, deixa eu desarmar ele. Calma. Ele tá segurando um shuriken. Deixa eu tirar da shuriken da mão dele. Aí. Foi. Boa. Ô, Mike, tem um teu helicóptero, Authentic. Mike, cadê você? Teu helicóptero aqui. Peraí, é você? Sou eu, Peck. Eu peguei aquele helicóptero dele. Os arquivos estão aqui dentro. Ele meio que baixou e colocou aqui nos arquivos do helicóptero. Só a gente meio que, sei lá, deu um jeito de destruir esse helicóptero. Bom, a gente pode pegar as bombas dele. Aqui, ó, ele me dropou as bombas dele. Posso colocar aqui? Eu peguei dele. Pode. Explode. Eu vou colocar aqui o explosivo e armar, tá? Ok. Moço, já tá setado aí. Vai, Mike. Vamos lá. Só armar explosivo e com isso a gente vai destruir essas informações. Ele nunca mais vai ter acesso. O mundo tá salvo, pelo menos a cidade, né? Calma. Galera, fica longe. Que tem muita bomba e vai lá e... Manda esse helicóptero pra baixo. Nossa. Bom, sucateou o helicóptero praticamente, né? Né, pelo jeito não vai dar pra andar nesse helicóptero mais nunca. Né? Mas enfim, galera, vamos embora que já tá ficando de dia. E é muito perigoso pra galera nos ver, né? Enfim, vamos pelo bueiro de novo. Né, vamos lá. Essa luta foi maluca, hein? Vambora.
E com isso, galera, encerramos aí mais um episódio da série Vida de Herói. Se você gostou desse vídeo, deixe um favorito. Lembrando que na descrição do vídeo você pode conferir o canal do Authentic e também do Spock e também a playlist da série Vida de Herói. Lá você pode ver todos os outros episódios. Lembrando que também hoje, às 10 da manhã, saiu um outro episódio de Vida de Herói lá no canal do Authentic. Então até o próximo vídeo, galera. Tchau! Tchau, galera!